Fala, torcedor rubro-negro. Seja bem-vindo ao canal Noticiário do Furacão, com conteúdo diário. Para você que é fã do Atlético, aqui você fica sempre atualizado de tudo. Mercado da bola, do Furacão. O Atlético Paranaense sonda zagueiro, do Colo-Colo, do Chile, confira. O Atlético Paranaense está de olho no zagueiro uruguaio, do Colo-Colo, do Chile, de acordo com o portal chileno, Em Cancha. O atleta de 27 anos pode deixar o clube caso a equipe não se classifique para o mata-mata da Libertadores. E o Furacão seria um dos interessados, já tendo iniciado conversas com os representantes do jogador. No entanto, ainda de acordo com a publicação, o rubro-negro enfrenta a concorrência de outros dois clubes brasileiros. Contudo, estamos falando do zagueiro uruguaio Maximiliano Falcón, que tem contrato com o Cacique até o final de 2025. Segundo o periódico chileno, o defensor esteve perto de deixar Los Albos no início do ano e agora vai analisar as propostas, pensando em dar um salto na carreira. Já o Colo-Colo espera pelo menos US$ 800 mil, aproximadamente 4,1 milhões de reais, para começar a negociar. O contrato do jogador não possui cláusula de saída. Maximiliano Falcón está no Colo-Colo desde outubro de 2020. Com o Cacique, Falcón venceu o campeonato chileno, a Supercopa do Chile e duas vezes a Copa Chile. O zagueiro tem 135 jogos com a camisa de Los Albos e é uma das referências defensivas da equipe. Para a posição, o Furacão tem no momento Kaique Rocha, Matheus Gamarra, Thiago Heleno, Marcos André, Lucas Belezi e Luan Patrick. Fique atento, pois te atualizo a qualquer instante com as últimas notícias do Atlético.